Olhem para o chão. Está ali um urso estranho. Boa noite. Não, obrigado. Mary. Não podemos deixá-lo aqui. É só uma noite. Até encontrarmos alguém que tome conta dele. Ele é um pequeno urso à procura de um lar. Ah, não. Eu bem disse. Mas o que o espera é uma odisseia repleta de sarilhos. É ele. Estreia dia 24, Paddington. Passem para cá, urso. Natal sempre encantado. O grande cinema é na SIC.